Vamos convidar o atleta do corner azul para comparecer ao cage do maior show de lutas do Brasil, Carlinhos Soares. Convidamos o atleta John Winchester. Dos atletas, lembrando que esta é uma luta que acontece na divisão até 61 quilos, é os pesos galos, onde eu quero vos apresentar nesta tarde, senhoras e senhores, o lutador do Corner Azul, o atleta de 28 anos de idade, 1,80m de altura, bateu 61 quilos cravados no seu cartel profissional, 11 vitórias e apenas 2 derrotas, representando a academia Torting Site Team e a cidade de Belo Horizonte, em Minas Gerais, Carlinhos Soares! E o seu adversário do Corner Vermelho, o atleta de 33 anos de idade, 1,75m de altura, bateu 61 quilos cravados, 6 vitórias e 7 derrotas ao seu cartel profissional de MMA, senhoras e senhores, representando a academia de Shaw System e a cidade de Contagem. Vamos lá, repete, repete, repete.
vou acreditar sempre na outra universidade. Ele acusou antes. Pronto, pronto, obrigado. Chama esparrama frango, esparrama, espalha frango. É só esperar que bate, gente. Fecha o cadeado, não perde a posição não. Isso, já acabou. Mexendo o zoom sozinho. Passou. É, ué. Você viu aqui? Agora aqui, ué. Caralho, velho. Tem alguém muito errado aí. Vai! Chão, Marlene, costa do chão, isso aí. Isso. Sem roubar. É a meia, senta. Vai, deixa saber.
braço que ele laçou aí. Trabalhando com essa mão que laçou. Com essa perna dele, dá pro lado. Joga a perna pro lado, Marmelo. Vamos lá! Pega ele! Olha ele, Marmelo, não deixa ele levantar. Isso, tirou a mão da sua, você vai trabalhar isso. Isso, Marmelo. Só o pé é só voltar. Pega ele pra virar, meu Deus, vambora. Esvazia esse gelo. Não, eu só esse corpo. Então, mas esvazia ele. Aê! Deixa eu comentar aqui o outro que tá abrindo. Bora, a vitória é sua, ninguém vai tirar isso não. Bora.
a instrução. Obrigado. O lanchinho tá certinho, Magrelo. Vai. Bora lá. Isso. Isso aí, Magrelo. Martelada também, Magrelo. Do outro lado. Bate do outro lado. Bate com a marreta do outro lado. Marreta do outro lado. Foi. Bora. Bora. Deixa levantar, não. Deixa levantar, não. Não vai perder, não, hein? Isso. Dá uma joelhada na barriga dele, ele é costela, Magrelo. Costela, isso! Uma boa! Yeah.
senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial do Co-Main Event da noite, da tarde, do dia, de Federação Fight 13 Live. Após 3 rounds de 5 minutos, os árbitros laterais decidiram com vitória por decisão unânime do corner azul, Carlinhos!